力だけ。 ここで終わらせる俺はもう迷わない。 Fala galera, voltamos a gravar aqui os nossos vídeos básicos sobre Tekken 8, desta vez abordando o principal protagonista da série Tekken chamado Jin Kazama. Tá gostando dessa série de vídeos? Não esquece de deixar o seu like, de se inscrever no canal e vamos falar, fazer uma breve biografia. De Jin Kazama, do original japonês, Kazama Jin é um dos principais personagens da série Tekken. Ele aparece na capa da versão para console de quase todas as sequências após a sua introdução no Tekken 3. Ele tem sido o protagonista principal da maioria das entradas seguintes da sua estreia. Ele é filho do Kazuya Mishima, que foi personagem de vídeo anterior nosso, e sua principal motivação... Tem sido tentar acabar com a linhagem Mishima para salvar o seu mundo. No caso, ele enfrenta o próprio pai Kazuya Mishima para manter o seu é, legado aí no torneio do Iron Fist. Inclusive, ele utiliza o sobrenome da mãe, não do pai. A exceção disso foi quando ele assumiu o papel de antagonista principal do Tekken 6, com Larzan. Alex Sanderson assumindo seu papel como protagonista, e também quando ele assumiu o papel de personagem coadjuvante em Tekken 7, onde Heihashi e Kazuya Mishima se tornaram pr personagens principais do jogo. Ele retorna como protagonista principal em Tekken 8. É uma retomada mesmo, tá, gente? O modo história é muito focado no Jin. Jin é filho de Kazuya Mishima um Kazama, neto de Heina, Hashi Mishima e de Kazumi Mishima. Kazumi Mishima que tem o um gene, o um gene demoníaco. E sobrinho de Li Shaolan, meio sobrinho de Lars Alexanderson e parente de Azuka Kazama. E bisneto de Jinpachi Mishima. É muito importante a história de Jin. Ele nasce aí. Num estilo de, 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 de luta ofensivo Que é o estilo Mishima Que ele desenvolve para uma categoria avançada E ele também treinou o estilo de autodefesa Da família Kazama A Jun Kazama é uma pacifista Quando o Jin tinha apenas 15 anos Jun sentiu a aproximação de um grande mal Preparando-se para o pior Ela informou o Jin sobre as suas origens E disse-lhe se alguma coisa acontecesse com, ele, com ela Ele deveria procurar o seu avô Heihachi Mishima, as premonições de Jun logo se tornaram corretas, ela e Jin foram atacados por Ogre, Jin ficou inconsciente, acordou num ambiente totalmente queimado e a sua mãe desaparecida, Jin depois seguiu os desejos da sua mãe e encontrou Heihachi Mishima, que passou a treiná-lo no estilo de Karatê Mishima, durante esse tempo, Jin frequentou a escola politécnica da, do, dos Mishima e lá conheceu Ling Xiaoyu, ele também conheceu o Huarang durante uma briga de rua, que eles lutaram até um empate, levando a uma rivalidade que se repete também no Tekken 8, gente. Quatro anos após o início do treinamento de Jin, Heihachi convocou para o torneio King of Iron Fist 3. Nessa altura, Jin já havia se tornado um lutador impressionante. E eletrizante, se me permitem falar. Ele lutou contra a verdadeira forma do Ogre na rodada final e conseguiu matá-lo. No entanto, ele foi morto a tiros logo após a sua vitória por um esquadrão de militar privado do seu avô, o Tekken Force. O próprio Rei disparou o último tiro na cabeça de Jin. Apesar das medidas utilizadas, a tentativa de matar Jim falhou. Pois o Devil Jean o gene maligno que Jim herdou do seu pai o ativou e o reviveu. Ele viveu novamente, gente. Em um estado transtornado, o Jin atacou os soldados da Tekken Force e então jogou o Rei Hashi contra uma parede antes de voar com as suas asas negras. Aliás, o Jin quando está transformado, ele tem uma forma que oscila muito entre o anjo e o demônio, isso é uma coisa muito interessante que é tratada do, do personagem ao longo das edições. Após a traição do seu avô, Jin viajou para a Austrália e viveu sob o radar em Brisbane. Ele treinou o karatê tradicional num pequeno dojo, determinado a desaprender o estilo Mishima para se distanciar da sua linhagem. Jin participou do King of Iron Fist 4 que aconteceu e saiu do esconderijo para comparecer, motivado pelo desejo de destruir a linhagem Mishima. Na sétima rodada do torneio, Jin estava escalado para lutar contra seu pai, Kazuya Mishima. Porém, no meio do caminho da partida, ele foi abdominado por soldados da Tekken Force e capturado. Jin ficou inconsciente e acorrentado em Romaru. Ele acordou por ordem de seu pai, Kazuya, que acompanhou Rei até Romaru e tentou absorver os poderes demoníacos de Jin enquanto ele estava inconsciente. Ele se liberta das correntes e foi dominado por um sentimento de ódio. Ele lutou e derrotou Kazuya. Rihash surgiu depois. Jin o derrotou também, com suas asas emergindo. Jin se preparou para deferir o golpe final contra Rihash. No entanto, uma visão da sua mãe o deteve e, antes que ele pudesse prosseguir, sufocado pela emoção, Jin lagou Rihash e disse-lhe: "Obrigado a minha mãe de um Kazama". Jin fugiu de Romaru, voando pelo telhado. Pouco depois de Jin deixar Romaru, ele foi destruído por uma explosão, no qual se presumiu incorretamente que Rihash Mishima havia morrido. Ele morreria. Só no Tekken 7, a explosão des despertou Jinpachi Mishima, que havia sido sustentado por anos sob o templo, resultado de uma possessão por uma entidade maligna. O embate da família Mishima, gente, se arrasta por todas as versões de Tekken, até que nós temos a sétima edição, em que Kazuya efetivamente elimina é, justamente o Rei Mishima. É bem interessante como essas histórias... Elas vão se desenvolvendo. Como o Dean, ele sempre mantém uma proximidade do pai e do avô, e é bem interessante aí como isso tudo acontece, meus queridos e minhas queridas. Olha só, ele enfrenta também, inclusive, a forma demoníaca dele, até mesmo no inconsciente. Isso aparece é, em muitas das versões que a gente acompanha, justamente aí desse personagem bem interessante. E nos eventos de Tekken 7, por exemplo, a partir de Tekken 7, Jin parece contentar-se a seguir os de desejos de seus tios, que o esconderam de Hash Ao acordar sobre os seus cuidados, ele aceitou que a sua tarefa é deter Kazuya e o seu outro demônio. No Tekken 6, ele já se torna muito errático, seu comportamento e suas boas intenções tornam-se distorcidas, corrompidas por sua batalha perdida com seu demônio, pelo poder corruptor da Mishima Zaibatsu, que é a empresa do avô, e pela influência sussurrante de Azazel. Azazel é o demônio que spoilers, vai aparecer no Tekken 8, então é bem interessante como isso também se desenvolve. Esses personagens todos, gente, eles vão se somando. Tekken não tem muita criatividade nas histórias, elas vão se repetindo um pouco, mas há uma progressão nessa crise da própria família Mishima Jin sua nova proposição de CEO da Mishima Zaibatsu lá no Tekken 6 já para lançar o mundo no caos da esperança e destruir o seu Devil Jin ao longo disso ele ainda acredita que suas extensões são benevolentes e justifica suas ações trazendo equilíbrio ao mundo, ele procura usar uma guerra global para despertar e depois destruir uma ameaça muito maior a Acreditando que derrotar esse monstro poderia ajudar a livrar da maldição, Jin foi a causa de inúmeras mortes e guerras em todo o mundo, ganhou muitos inimigos ao longo das suas ações. Neste momento, Jin também expressou a crença de que ao causar tanto caos e destruição, ele derrubaria governos e, co e corporações corruptas em todo o mundo, dando às pessoas a oportunidade de voltar aos seus países de mãos de organizações Tirando dos, dos pais das mãos, né? das organizações governamentais e malignas. Jin mostra pouco interesse em governar o mundo, ao, ao contrário de Rehashi Kazuya. Kazuya é mega ambicioso, é o mais ambicioso dos três, e parece principalmente interessado em destruir a, a, aquelas partes que ele acredita estarem desequilibradas. O Jin Kazama, gente, ele é o famoso Chaotic Good no RPG, digamos assim. Ele é aquele personagem caótico, aquele personagem errante, mas que no fundo, mesmo sendo o demôniozinho. Ele é do bem. Estão gostando dessa série de vídeos, gente? A gente fará mais vídeos de Lore do Tekken 8. Aproveitando o lançamento do jogo agora no dia 26. Nós estamos testando a versão para computadores. Então a gente vai jogar várias vezes esse jogo para vocês ficarem por dentro de tudo, meus queridos e minhas queridas. Vida longa e próspera, gente! Cuidem dos seus, cuidem de todos. Até mais! Tchau, tchau!